Vamos nos esforçar juntas. Você deve ser a Kyo, não é? Você é a cozinheira? Obrigada pela refeição. É sério, Kyo? A sua comida é trivial. O que você pediria ao Trevo da Sorte? Eu desejaria que a Sumire se tornasse uma Maiko. Eu acho que cada um tem os seus talentos secretos. Você consegue, você consegue, você consegue! Cantinho. Nunca mais vão compartilhar desse mesmo momento. Tem que valorizar aquela garota cozinheira. Muito obrigada. Eu vou valorizar ela. Gostoso? Makanai, cozinhando para casa Maiko. É você, Sumire! Linda demais, linda! Deixa eu ver!